Muito cuidado, está vindo alguém. Atenção, se prepare. O que houve, Arra? A Zeynep me ligou. Disse que ouviu barulhos e que está preocupada. Eu quis checar. Está tudo bem? Por aqui está tudo bem, senhor. Ninguém entrou ou saiu. Ótimo. Tenha cuidado, Shivan. Está bem. Pode deixar. Zeynep, sou eu, Buran. Você está bem? Aham. Uhum.